Eu começo o giro da gastronomia dizendo que o nosso Deus é maravilhoso e que sem Ele a gente não faz absolutamente nada. Que a nossa vida é uma luta, sim, que Ele avisou que não seria fácil, mas que estaria conosco todos os dias. E claro que tudo na nossa vida é luta, nada cai do céu. A gente vai conhecer um rapaz agora super novo que está lutando, né? Está fazendo acontecer. E que Deus tenha abençoado ele com essa casa linda que a gente vai conhecer agora, tá? Que você coloque sempre Deus no controle da sua vida, sempre. Porque ele vai te ajudar em tudo, ele é maravilhoso e nada te falta. Tudo bem? O programa Giro da Gastronomia já está no ar. Sabe onde é que eu estou? Eu estou aqui no Capão Redondo. É. Sabe por quê? Porque tem um rapaz que está fazendo sucesso em São Paulo com a casa dele, que é um pedacinho do Nordeste aqui em São Paulo. É um rapaz jovem que a crítica gastronômica está amando o cuscuz que ele faz. Os clientes estão tendo fila aqui. E olha, me chamou a atenção a casa, o rapaz, a culinária. Ele é um empresário, ele é o chefe, ele comanda essa casa, ele tem uma história linda. E o cuscuz dele, gente, está fazendo sucesso em São Paulo inteiro. A crítica gastronômica já experimentou e já, olha, espalhou para São Paulo. Então eu estou aqui no Capão Redondo, ele vai falar onde é essa casa linda, que se chama Oxente Tem Cuscuz. Você tem que vir para cá experimentar. E a história dele é linda. Ele começou na casa dele, no delivery, e hoje ele está com a empresa. E ó, vai expandir para outros bairros. Então eu estou aqui, vem comigo. Vamos conhecer a história dele e do restaurante? Quem vai me receber é ele, é o empresário e chefe Cássio. Olha que lindo, um rapaz de 26 anos, que é de Alagoas. Vem comigo. Olha que bonito. Olá, Cássio amado. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. E você, como é que você tá? Tudo na paz. Ah, tô feliz de estar aqui com o Cássio. Seja bem-vinda à minha casinha. Amado. Seja bem-vinda. É um prazer te receber aqui, receber o programa. Muito um prazer. Parabéns pela casa. Muito obrigado. Ó, gente, tem cuscuz, ó lá. Culinária nordestina. Isso, exatamente. Né? Desde 2021. Isso, desde 2021. Vamos entrar? Vamos entrar. Entrar a casa. Que casa linda. Seja bem-vinda. Olha só, eu já encontro quem aqui? Maria Bonita Lampião. Quem que eu encontro aqui? Lampião e? Maria Bonita. Nossa Senhora, de Alagoas? Isso. Nordeste. Olha aqui que bonitinha essa a parede. E essa parede que você mandou fazer. Isso, mandei fazer. Creio que das casas. Né, do isso, Nordeste. Isso, a gente viveu muito isso, viveu? Né? Viveu? É muito, mesmo. Muito isso. É, amado. E olha a decoração, gente. Esse chapéu aqui do Lampião, né? Isso, olha isso, que ele que usa. Esses cactos. Isso. Olha só, que bonitinho, né? Que casa bonita, viu? Olha lá quanta mulher bonita, olha só. Né, Cássio? Isso. E decoração linda é essa? Né? Olha lá com aquela rede. Tem uma bandeira do nosso querido Alagoas também. Uma bandeira de Alagoas, isso. Que você é de Alagoas, sim, né? Todo que lá. Cidade que você é? Delmiro Gouveia. Como? Delmiro Gouveia. Delmiro Gouveia. Isso. Fica próximo de Alagoas? Isso. É uma cidade pequena? Não, na verdade a Delmiro Gouveia fica no estado de Alagoas no mesmo. No estado de Alagoas isso. Mesmo. E lá... é uma cidade pequena? Isso, lá é pequeno. Não é grande, não. Não é grande. É muito pequeno. Você cresceu nessa cidade? Cresci nessa cidade. Né? E vem cá. Ó, oh, tem até forró, né? Tem. Forrozinho então, bom. Vamos dançar um pouco, vai. Aumenta aí. Você sabe dançar? Sei, lógico, claro. Que sabe. Como é que dança? Sim. Olha! Tô aprendendo, cara! Opa! Ah! Tem muito forró lá, né? Muito, muito forró. Oh, gente! Aê! Muito bem! Aplausos! Aplausos! Aplausos. Aê! É lógico, né? E vem cá, por que o Oxente tem cuscuz? Vamos andando aqui, ó. Por que o Oxente tem cuscuz?
Que nome é esse que você escolheu? Olha, Oxente tem Cuscuz, primeiro eu criei o Oxente. Primeiro, né? Oxente? Isso, primeiro eu criei o Oxente e depois eu vim estudando. E como eu trabalhava com cuscuz, não poderia faltar o Tem Cuscuz, né? A gente colocou o Tem Cuscuz. Oxente é muito dito pelo nordestino, isso, né? Oxente. Por que o nordestino fala Oxente? Ah, a gente tem mania de falar muito Oxente, tipo uma coisa que você faz assim, ah, você veio, chegou em mim, aí você já chega já perto, muito próximo. Né? Fala, Oxente, menino, que é isso? Oxente, menino, que é isso? Não é? Né? Oxente. Vai. Aí você optou por Oxente. Isso, optei pelo Oxente. O que mais? Vamos mandando aqui. E aqui eu optei pelas decorações, né? Se aveste não. Se aveste, né? Não. Porque hoje a gente significa? Não pode se avestar. Hoje a gente tem que fazer as coisas com calma, com tranquilidade. Tem não tenha pressa. É por isso que já fala, se aveste não. Se aveste não. Muito bem. Isso. E é lógico que não pode nosso faltar rei do baião. Nosso rei do baião, baião, né? Isso. Nosso... Olha lá. Oxente. Delícia de cuscuz. O que é cuscuz? Cuscuz é... Porque o cuscuz é muito minha vida, né? Muito minha vida, nasci comendo cuscuz. É, vem, né? De sua mãe. Minha mãe fazendo aquele, aquele todo café da manhã pra gente, que era mais no café da manhã, né? Almoço também, janta, às vezes. E a janta não podia faltar cuscuz, viu? É mesmo? Cuscuz com leite, oh, que maravilha. E com você ovo. Começou, você foi pra cozinha com quantos anos? Eu fui pra cozinha a partir dos meus 9 anos de idade. 9? 9 anos de idade. Você já mexia com as panelas? Já mexia com as panelas. Minha mãe me ensinava muito, né? Pra não ter o risco de se queimar. Tudo com todo cuidado ali. E a primeira coisa que você fez foi um cuscuz? Foi um cuscuz. Primeira coisa. Olha só, gente. Primeira coisa, cuscuz. Que bacana. E não parou mais? Não parou mais. Aí você veio pra São Paulo? Isso, aí eu vim pra São Paulo. Minha mãe... Quis vir tentar a vida aqui. Isso. Minha mãe veio pra São Paulo e a gente veio tentar a vida aqui. Viver a vida aqui e trazer um pouco, nunca esquecer do... Da nossa cultura nordestina, né? Trazer ele pra cá. Quanto tempo você tá aqui com sua mãe? A gente tá aqui 6 anos. 6 anos? 6 anos. Gosta daqui? Muito. Se acostumou? Acostumei. Mas tem saudades muito, de lá. Mas muita vem saudade. Cá, eu quero falar desse bar aí. Um bar. Tem muita cachaça aí. Muita, o que não pode faltar. Velho Barreiro? Velho Barreiro. O que tem no cardápio? A gente tem caipirinhas, né? Temos alguns... De frutas ou só caipirinha de pinga com limão? Não, temos de frutas. De morango, frutas, maracujá, né, abacaxi, abacaxi com limão. É, olá. Né? Ah, abacaxi com limão. E a gente também tem alguns drinks, né? Que é, temos batida de maracujá, espanhola. Legal, sai bastante, coisa, né? Sai bastante. Nesse tempo caloroso, né? Eu digo que o povo nordestino é uma benção. Porque a nossa cidade, São Paulo, ela chegou onde ela está hoje graças ao nordestino. Com certeza. Na construção civil... Na gastronomia, em tudo. Quantas pessoas são? Fica olha, aqui. Na Cássio, cozinha, aqui. A gente são, na cozinha são em 5. 5 pessoas? 5 pessoas. É, e você fica todos os dias na cozinha? Todos os dias eu fico na cozinha, todos os dias. E a equipe do salão são as meninas? Isso, a equipe do salão das meninas. Isso. Tem a Rayane também, né, que é do salão. Uhum. E aí quando... Todos os assim dias. Vai. Tem música ao vivo? Tem, a gente tem música ao vivo toda sexta e todo sábado. É mesmo? Né? E quando vem alguma programação especial, a gente coloca numa quinta-feira e vai quinta, sexta e sábado. É só forró? Só forró. É mesmo? O que não pode faltar aqui é o forró. Passa o endereço pro nosso público. Explica como é que vem, porque tem muito... Às vezes tem um cliente que quer vir de metrô, de ônibus, como é que faz? Ó, a gente tá localizado aqui na Avenida Agostinho Rubim, número 236, Jardim Germânia, Capão Redondo. Para se localizar mais próximo, a estação Capão Redondo é a mais próxima daqui da gente. É, qual o telefone? O telefone é 11 9 3900 5860. Muito bem. Redes sociais? Redes sociais, Oxente Tem Cuscuz. Oxente Tem Cuscuz. Eu quero já mandar um abraço pro Wesley. Wesley. Wesley amado. A gente ficou conversando meses, né? E marcou uma data, depois era outra, enfim. Mas tem que ser agora, né? Eu digo que tudo é no tempo de Deus, né? Com certeza. A gente vai na frente, mas não é nós que devemos ir, é ele. Então ele marcou a data, tinha que ser agora, né? Claro. Então estamos aqui. Ó, gente, tem cuscuz. Vamos sentar um pouquinho, tomar uma água e vamos continuar. Vamos, nós sentar, né? Quem é aquelas duas moças ali? Ó? Essas duas moças vem aqui... É... Pode vir aqui com o celular, sua linda. Ah, vem aqui. Eu pedi para ela fazer o videozinho. Essa como é aqui que é o nome dela? A Ana, nossa líder geral. Ana.
isso. Você já trabalhava em restaurante? Trabalhei uma vez como atendente, mas com eles eu tive a oportunidade de começar como auxiliar de cozinha e hoje estou como líder geral na casa. E você fica organizando aqui o salão, a cozinha, né? Tudo isso. Os clientes estão sendo bem atendidos. Isso. O cliente tem que voltar, né? Lógico. Não é só uma vez. Não. Fazemos de tudo para que o cliente volte e goste. Tá certo. É isso aí mesmo. E o seu nome? Rayane. O que a Rayane faz? Eu sou líder do salão. Líder do salão. Observa também todos os detalhes, se o cliente está sendo bem atendido, não é? Sim. Aí, que bonitinho. E não sai nenhuma reclamação, né? Não. Graças a Deus, né? Tem que atender o cliente bem. Sim. E esse cuscuz é famoso, hein? Olha como é que eu tô de Maria. Maria Bonita. Maria Bonita. Tô bonita. Linda. Maria Raquel. Bonita, né? Diz que a mulher do Lampião era bonita, Maria Bonita. Muito bonita. Muito linda ela. Muito bonita. Amado lindo, como é que você montou o cardápio aqui? Olha, o cardápio, eu vim criando cuscuz. Não tem só cuscuz? Não, não tem só cuscuz. Tá. Hoje a gente tem... O nosso carro principal aqui é o cuscuz. Tá. Né? Aí a gente tem poções, né? Tapiocas. Tapiocas. Que é muito bom a tapioca. É, tem umas entradinhas, né? Que vem primeiro. Entradas? Isso. Do quê? A gente tem entradas de dadinho, tapioca. Dadinho, olha. É, tem uma porçãozinha de pastel, de carne seca. Olha. É, tudo. Maravilhoso. Sai bastante. Sai muito. Olha só. Muito. Tem queijo coalho? Tem. Queijo coalho. Olha no cuscuz só. Não pode faltar o queijo coalho. Não pode faltar, não. Né? Gente, eu vi nos vídeos aqueles cuscuz doce, o café que você isso, faz, você monta. Vai montar pra gente aqui? Vamos, claro. Uma mesa bonita? Vamos montar agora. Uma mesa igual aquela, né? E ó, os críticos gastronômicos falaram que aquela mesa sua é uma perdição. Com certeza. Nós recebemos centenas de e-mails do nosso público aí falando daquele café, do cuscuz doce, aquela mesa linda. Você vai montar? Claro, vou montar tudo isso aqui. Olha só. E diz uma coisa, você está atendendo delivery ainda? Sim, a gente trabalha com delivery também. É, pelo pode... iFood ou por telefone? A gente trabalha pelo delivery próprio, também pelo iFood delivery também. Delivery próprio e iFood. Pelo iFood. Isso. Tá. Dá o telefone do delivery daqui. O nosso delivery, o telefone é 11-9-3900-5860. Repetindo? É 11-9-3900-5860. Tira o endereço, né? Claro. Avenida Agostinho Rubim, número 236, bairro Jardim Germânia, Capão Redondo, próximo ao terminal Capelinha. Gente, vocês precisam ir aqui experimentar o cuscuz desse rapaz. É uma delícia. E olha, os críticos gastronômicos de São Paulo já comentaram desse cuscuz. Então, você é um sucesso. Muito bom. Perguntei para você antes e eu quero que você fale para o nosso público. Você tem 26 anos, né? Tenho 26 anos. E aqui com essa... Você começou na sua casa. Isso, comecei na minha casa. Atendendo só delivery. Delivery. E foi um sucesso. É, foi, graças a Deus. E aí você veio já para cá? Como é que foi? Não, aí eu comecei em casa, né? Primeiro eu comecei em casa. Minha mãe já vendia delivery de cuscuz. Olha só a história. Né? Então aí veio a época da pandemia, fiquei desempregado. E foi a hora que minha mãe me falou, vamos trabalhar comigo? Aí eu falei, vamos, por que não? Né? E aí a gente começou a colocar o delivery para funcionar. E aí diante foi começando, saiu 2, 3, 4. E quando saía um, era uma alegria imensa para mim. Né? E aí, a gente que luta, né, meu amigo? Demais. Um a gente já comemora. E aí pronto, aí a gente começou. E ali vai, ali. E aí do nada começou a chegar cliente na porta. Olha isso! Né? Começou a chegar cliente, queria ser atendido dentro de casa mesmo. Ou vem de longe, me atende, por meu favor. Deus, olha a bênção. Né? Aí foi a hora que a gente pensou, vamos abrir uma loja, né? Vamos abrir um restaurante. Né? A gente abriu um restaurante pequeno, né? Que era início. Perto de casa. Perto de casa. Abrimos. E aí, com 6 mesas, né? Só tinha 6 mesas nesse estabelecimento. Né? Estourou. E aí estourou, muito fila de espera, né? Fila de espera? Fila de espera, com mais de 50 pessoas na fila de espera, né? E a casinha não estava mais suportando. Olha! E a equipe teve que aumentar também a equipe, né? E aí foi aonde eu cheguei à conclusão que a gente tinha que montar
uma casinha maior. Uma casa maior. Né? E aí foi aonde surgiu a ideia de vir aqui e a gente está aqui hoje. Mas não é fácil, né, Cássio? Não é fácil. Para quem vê... Qual o conselho que você daria para aquela pessoa que quer começar alguma coisa na gastronomia e está com medo? Eu costumo dizer, tenha persistência e nunca desista dos seus sonhos. Isso aqui vai ser o primeiro de muitos. Claro, com certeza. Você vai me chamar para as outras, claro. Para as outras aberturas de restaurante. Sempre. Eu vou falar assim, Raquel, vem aqui ver. Pode vir, já falei para ele, vem Moema e no Tatuapé. Com certeza. Você vai ser a primeira a ir lá. Eu vou lá. Claro. O Cássio amado, eu trouxe presentes para você dos nossos patrocinadores. Coisa boa. O primeiro que eu vou te dar é da Avental e Companhia. Veja se você vai gostar. Vamos lá. É da nossa patrocinadora Maristela Joias, para você guardar com muita lembrança. Pode abrir já também. Vou abrir aqui. Acho que tem que virar. Vira assim. Aqui, né? É. Isso. Espere e confie. Ora, espere e confie. Gostou? Nossa patrocinadora oficial, a Juliana, ela é da Infusion Tea. São chás que você vai tomar para ter bons sonhos. Coisa boa. Você dorme bem? Olha. Eu mais ou menos. Eu mais ou menos também. Eu também. Então você, ó. Bons sonhos para você dormir. E esse é 20 mil agora, tá? Onde eu vou, eu entrego para os meus convidados. Você conhece, né? Essa pessoa? Conheço. Muito. Nosso Jesus, né? Muito. Você sabe que ele é maravilhoso? Porque todo aquele sacrifício que ele fez na cruz foi por amor a você, a ela, a todo mundo, a mim. Com certeza. Né? E aqui no Evangelho de João, ele fala toda a história dele, quando ele chegou na terra, até a crucificação. Ele te ama demais, tá, Cássio? Amo você também. Muito. E eu também, tá? Certo. Obrigada, tá? Parabéns pelo seu trabalho, pela sua luta. Muito obrigado. E, ó, onde o giro passa, a bênção chega. Então, essa casa vai ser a primeira de muitas. Amém. Vou fazer ele um vai pra algo... cozinha, cara. Vou fazer algo especial. Você vai preparar essa mesa linda? Com certeza. Você vai com o diretor pra cozinha? Vou. Então, antes de ir pra cozinha, eu quero dançar um forró com ele de novo. Vamos lá. Vamos música, lá? Maestro. Sai daí, vai com ele pra cozinha. Daqui a pouco a gente volta nessa mesa repleta de delícias aqui do Oxente Tem Cuscuz. Tá bom? Raquel, não sai daí, até já. Mas antes quero incomodar você um pouquinho, porque eu tenho um presente pra você também. Presente? Isso. Olha que lindo. Eu parei com muito amor e carinho pra você. Amado, não precisava. Cadê o presente? É mesmo? Presente? Pode trazer. Vem com touca linda. Olha só, que bonito. Aqui é meu presente. Costume da casa. Olha. Sei fazer muito cuscuz. E não pode faltar em nossa casa, isso. E o cafezinho. E o cafezinho. E aqui tem uma xicrinha pra você também. Lindo, dá beijo. Não precisava, viu? Ó, deixa eu tirar a foto, vamos lá? Tá bom. Ai, que linda. Então, ó, vamos com ele lá pra cozinha? Tem segredos agora. Sai daqui e vai pra lá. O Cássio arrasando, hein? Até já. Thank you.
fácil. E eu quero dizer o seguinte, que espetáculo que ele deu, né? Na cozinha. Ei, Cássio. Que cozinha impecável. Que trabalho impecável desse rapaz e dessa equipe. Eu tenho certeza que o Cássio não fez faculdade de gastronomia, fez? Não, não fez. Fiz é por amor à comida e à gastronomia, que eu sou assim. Meus alunos lindos, olha só que exemplo. Cozinha, mise en place, preparação do mise en place, o aparador, organização, limpeza, trabalho em equipe, nota mil, viu, meu amigo? Obrigado. Parabéns. Muito obrigado. Eu posso abrir a porta e aplaudir aí? Pode. Pode? Posso abrir a porta e aplaudir vocês? Olha, todo mundo se escondeu, ó. Posso aplaudir? Pode? Seus... Ó. Parabéns. Obrigada. Né? Pela limpeza, pela organização, pelo trabalho. Continue assim. Isto é um trabalho impecável. Organização, limpeza, amor à mesa, toda a equipe. Então, parabéns a vocês, tá? Obrigado. Olha, eu tiro o chapéu pra vocês. Parabéns, viu, amado? Obrigado. Parabéns, tá? Linda. Parabéns a toda a equipe aí, tá? Eu quero saber o seguinte, que prêmio é esse aqui, que eu sei que é internacional, que você recebeu? Esse aí é um prêmio que a gente recebeu do Site Guru. É, né? Internacional, Site Guru, gente. A gente recebeu, e foi uma honra receber isso pra gente. Foi um reconhecimento muito, muito, muito bom pra gente. Né? E é muito emocionante, né, ter reconhecimento, né? Gente, isso é internacional. Muito. Você merece, viu? Muito obrigada. Vai ser obrigado, o primeiro de muitos. Muito obrigada. Tá? Muito obrigada. Vamos pra mesa? Tô emocionada. São 13 anos de programa, 50 emissoras pelo Brasil, 147 países e eu fico muito feliz, né, de ver na nossa cidade, São Paulo, uma gastronomia tão impecável, né, uma equipe maravilhosa, sob o teu comando, rapaz jovem e que já é um vencedor. Amém. Tá? Eu creio. Deus te abençoe, tá bom? Amém, amém. Fala pra mim, maravilhoso, que mesa é essa? Pode falar. Olha, essa é a mesa... Pode apresentar tudo, agora eu fico quieto. Essa é a mesa que eu sempre tive vontade de ter essa mesa. Então, hoje a gente serve essa mesa aqui pros clientes, né? Os clientes vêm, pedem muito. Então, aqui eu preparei pra você, pra vocês, receber vocês aqui. Preparei a porção de carne seca com mandioca, olha só, né? Gente. Um molho especial da casa, né? Acompanhado com ketchup. Quer, pode vir bonitinha, ela quer. Vem aqui bonitinha, vem. Colocar o café pra mim, fique à vontade. Vamos deixar ela pôr o café? Tá. Olha que graça, gente. Que capricho. Pode, pode. Vamos lá, bonita, olha só. Que capricho. Ah, cheirinho. Vai comprar ele? Sim. Que cara, que coisa. Vamos no café. Olha só. Você tem que vir aqui conhecer, né? Você que é o convite do Giro da Gastronomia, que me acompanha já há 13 anos, vem. Estava falando, a gente está aqui com uma porção de carne seca com mandioca, né, um molho especial da casa, acompanhado de ketchup. Você que faz tudo junto isso, com a tua equipe. Isso, exatamente. Aqui nós temos um cuscuz, né, de carne de picadinho, panela, né. E aqui a gente tem um cuscuz que é chamado Maragogi, né, que é homenageando nós a cidade. Nós estivemos em Maragogi. Isso. A gente foi gravar em Maragogi. Coisa boa. É lindo, né? A gente, né, foi gravar com Maceió. E a gente passou por Maragogi, né? Foi. É lindo, né? É lindo. Aí aqui, como eu tava falando, a gente tem o Maragogi. Que é a banana, né, da terra? Isso. Homenageando lá o Maragogi, né? É, todos carne nossos cus... Carne de costela. Costela. Carne de costela desfiada, né? Bovina. E creme de queijo e banana da terra. Isso. Né? E aqui a gente vai puxando pro Bairro Novo,
né? Que é um bairro onde eu nasci lá. Então, ele é acompanhado de calabresa cebolada, vinagrete e creme de queijo. Né? E lá, esse aqui é o doce que a gente tem. Isso. Ele é recheado com? Ele é recheado com chocolate. Chocolate. Isso. E em cima, mais chocolate, né? Como a gente chama chocolate. É. Coco em cima. Ele é chamado Estrela de Alagoas. Estrela de Alagoas. Isso. Olha isso, gente. Né? E é homenageando todas as cidades lá do nosso estado de Alagoas. E esse aqui? Esse ali é o Alagoinha, aquele lá. Ele vai carne seca, desfiada, vai vinagrete, mais carne seca e creme de queijo. Né? E ali, tapioca. Maria Bonita e Lampião. Olha só, gente. Porque se casam, né? Casam. Se casam porque é goiabada e mussarela. Queijo. Olha só. Né? Dentro ela tem Goiabada e queijo. Goiabada e queijo. Né? Gente, e aquela da ponta? Aquela lá é chamada de tapioca Murici. Né? Murici. Que é uma cidadezinha lá de Alagoas também. E ela tem o quê? Frango e o catupiry. Catupiry. Isso. E esses pastéis? O pastéis é doce de leite. Doce sobremesa. De leite. Uma delícia. Acompanhado de Guaraná Jesus, né? Isso. E que bebida que é essa aqui? Essa aqui é a cajuína nordestina. É o quê? Cajuína nordestina. Cajuína nordestina. E esse aqui? Esse é o São Geraldo. É uma cajuína, um refrigerante. Que São Geraldo. E essa caipirosca é... Isso. É uma caipirinha. Isso, uma caipirinha. Limão com cachaça. Cachaça e abacaxi. E o nosso cafezinho? O nosso cafezinho. Com a rapadura que tem aqui do lado. Rapadura? Isso. Tá aqui, ó. Tem a rapadura aí, ó. Ela jogou o seu aí dentro. Já jogou minha rapadura. Já jogou a rapadura aí dentro. Convido o nosso público para vir experimentar essas delícias. Dá um endereço, tudo. Ó, a gente tá localizado aqui na Avenida Agostinho Rubim, 236, Jardim Germânia, Capão Redondo, próximo ao Terminal Capelinha. Nosso número de contato é DDD 11 93900-5860. Venha conhecer a Oxente. Passa o Instagram. O Instagram da gente é Oxente Tem Cuscuz. Oxente Tem Cuscuz. Isso. Olha só, gente. Você não pode perder, né? Vem pra cá. Vai valer a pena você experimentar tudo isso aqui. Um pedacinho do Nordeste aqui que a gente, né, chama. Olha só. Um pedacinho do Nordeste aqui. São Paulo. Tá bom, pra você, né? Amado lindo, o programa tem que terminar. Faz assim. O programa tem que terminar. Vou te levar pra casa, junto com a tua equipe, né? Vamos com prazer. Vai, né? Vamos. Quero sim. Dizer o seguinte: parabéns. Muito obrigado. Que Deus abençoe ricamente. Amém, amém. Você, sua mãe, sua equipe, a cozinha, tudo. Desejo que em dobro seja pra você. De primeiro de muitos pontos. Aí, que você domine São Paulo inteiro. Amém. Com esse teu amor, essa tua dedicação. Tá bom? Especial. Dá obrigado. Um abraço? Claro. Que eu tenho que me despedir do meu público e a gente vai experimentar um pouquinho, né? Obrigado. Que Deus te abençoe, tá bom? Lindo. Oh, Senhor. Parabéns, tá? Amei te conhecer. Eu também amei. Vamos sentar? Adorei. Eu vou experimentar até o próximo programa Giro da Gastronomia. Muito obrigado, parabéns a essa equipe linda aí. E aonde tem gastronomia, o Giro tá lá, mostrando pra você o melhor da nossa gastronomia de São Paulo. E ó, vem conhecer esse pedacinho de Nordeste aqui, você vai amar. Aqui no Capão Redondo, tá bom? Um beijo no teu coração, tá? Muito obrigado, viu? Até na Com Brasil lá. Um prazer te receber aqui na casinha. Um beijo pra tua mãe. Obrigado. Wesley, lindo, um beijo no teu coração. Obrigada, viu? Obrigada, meninas lindas. Um beijo. Tchau, gente. Que Deus abençoe. Até o próximo programa. Tchau.